Eu estava com saudade de vocês. Fala, pessoal, eu sou o Jazz Ghost e no vídeo de hoje, pessoal, nós estamos de volta na nossa minissérie mais penuda, mais bicuda, mais cacarejante do mundo. Nós estamos de volta em Chicken Quest. No último episódio, no primeiro e último episódio, nós abrimos uma parede de diamantes aqui, certo? E agora a gente vai dar prosseguimento à nossa aventura por aqui, por esse túnel que a gente abriu. Aqui tem uma seta falando pra gente vir pra cá. E opa, beleza. Temos cama aqui pra gente dormir. E a gente vai poder setar um novo ponto de spawn caso a gente morra. Beleza, aqui eu vou colocar os meus Gold Nuggets e vamos dormir. Aê! Já dormi, pessoal. Vamos dar prosseguimento aqui e parkour. Olha, meus itens todos sumiram, pessoal. Que isso? Eu cliquei nessa pressure plate aqui e sumiu tudo. Acho que era pra sumir mesmo, pessoal, porque mesmo que eu não quisesse, olha, se eu tentasse pular aqui, não ia dar. Então era pra acontecer isso mesmo e... Caraca, isso aqui tudo é lava, velho. Esse parkour aqui vai ser muito difícil. Que isso? Que é isso? Tá. Vamos descer aqui com muito cuidado pra gente não encostar na parede de lava e ler essas placas. Acima de nós... Ah, aqui em cima, pessoal, tá a entrada da base das vacas, que nesse mapa são nossas inimigas. Então a gente tem que... Parece que a gente tem que puxar lá uma alavanca que vai detonar TNT, cara. É pesado isso, hein? Caraca, pessoal, vai ser muito difícil. Por quê? Eu tenho que medir o pulo que eu dou aqui, que senão eu vou encostar na lava, velho. Que treta! Foi! Foi! Ai, caraca, velho! Nossa! Meu Deus! Meu Deus! Não encosta na lava, não! Não encosta na lava, não, Jess! Falta pouco, vai, rapaz! Não encosta na lava, não! Cara! Eu vi eu encostando na lava agora, pessoal! Eu vi eu encostando... Ai! Consegui! Vamos lá, vamos lá! Pulou! Foi! Vou ter que pular nessa lava aqui! Isso não é muito bom, não! Leap of Faith! Eu vou pular na escada e já vou entrando com tudo, pessoal. E torcer pra... Vai, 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 vai. Passei. Passei, pessoal. Ufa. Vamos subindo aqui, vamos subindo aqui. Oh, lag, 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 lag. Beleza. Ah, não. Mais parkour. Oh, my God. Opa, mas a alavanca tá ali. Será que eu consigo? Consegui. Olá, dona Vacas. Eita! Opa, rapaz, que violência! Que é isso? Tchau, tchau. Nossa, eu tô preso aqui, pessoal. Ah, não, tô não, tô não. Tem uma escadinha aqui. Beleza. Então, parece que eu tô na base das vacas. Olha que legal. Tchau, dona vaca! Ela morreu. Pobre vaquinha. Mas você é minha inimiga aqui nesse mapa, então. Olha que legal isso aqui, pessoal. Bom, então vamos lá, pessoal. Adentrando a base das vacas. Pão, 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 pão. Fiquei na teia de aranha, que beleza. Agora vamos, agora sim. Pão, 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 pão. Tô me sentindo 007 aqui, cara. Vamos lá. Checkpoint, ótimo. Ih, será que eu perdi algum baú, pessoal? Muito provavelmente. Ah, já deu trabalho na situação que tava, então que se dane. Vamos prosseguir na aventura aqui, pessoal. O que que tá dizendo aquela placa ali? Ah, tá. Se a gente conseguisse encontrar uma chave para abrir essa porta, isso que provavelmente é para colocar uma alavanca e abrir a porta futuramente, mas não é para aqui agora que eu tenho que ir. Ah, não, mais parkour não. Mais parkour não. Eu ativei alguma coisa, porque tinha pistão. Tô me sentindo no Mario aqui, ó. Pam, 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 pam. Opa, aqui tem uma. Nossa, ele deve ter um baú, pessoal. Vou tentar ir lá. Tem um baú com certeza. Isso, foi. Haha, sabia. Tava na cara isso aqui, né, pessoal? Vamos lá, pessoal. Vamos tentar voltar agora. Tô morto. Vamos tentar de novo. Ah, que beleza. Vamos tentar por aqui. Eu acho que vai ser até mais fácil ter morrido, pessoal. E tentar vir por aqui, porque o espaço é menor. Vamos ver aqui. Ai, ai, ai. Foi. E agora? Ah, não. Mais parkour. Eu não me canso de dizer como eu sou ruim no parkour, pessoal.
Eu, por algum motivo, tenho muita dificuldade nisso, sempre fui ruim. Eu vejo gente jogando assim, vai numa facilidade, cara. É uma facilidade que eu não consigo ter, entende? Pra mim, é muito difícil mesmo. A galera, eu tenho muita dificuldade, por exemplo, de correr, sabe? De apertar duas vezes o botão e correr. E, caraca, isso aqui tá difícil. Esse bloco vai me atrapalhar. Pera aí, vamos lá. Foi, beleza. Essa parte aqui, se eu não me engano, é horrível de passar. Porque essa pedra que atrapalha, e eu já vi vários let's play desse mapa, e todo mundo reclama dessa parte, cara. Foi! Caraca, eu consegui de primeira! É sério, pessoal, eu vi vários let's play desse mapa e todo mundo agarrava naquela parte, porque essa pedra maldita atrapalha muito. E eu consegui, cara. Eu não sou mais ruim no parkour, eu sou ótimo. Eu sou excelente. Nada pode me parar agora. A não ser o próximo... Oh, a mesma pedra vai me atrapalhar. Isso aqui pode me atrapalhar mesmo, velho. Foi, desgosto. Oh, super. É pra cá mesmo que eu tenho que ir? Eu não tava aquele bloco ali agora há pouco. Foi. Olha, pode ser o último pulo, hein. A porta tá ali, mas antes, pera aí. Ah, ali será que é o baú? É o baú! Isso me poupa de mais pulos do capiroto. Ai, cara, vamos lá, último pulo. Esse sim é o Leap of Fate. Foi! Foi, beleza. E a alavanca aqui, ó. Vamos tentar pegar ela. Opa, peguei. Ei, como você veio parar aqui? Não me machuque! Pegue essa chave que eu já peguei e abre a porta lá embaixo, mas por favor, não me machuque, Mu. Não me machuque. Eu tô olhando pra esse parkour aqui que eu tive que fazer. Eu tô olhando pro parkour que eu tive que fazer lá embaixo com um monte de lava. E você quer que eu não te machuque? Você quer que eu não te machuque, né, dona vaca? Ah, eu não vou te machucar, não. Eu não te machuquei, foi indolor, tá? Vai pro inferno, dona vaca. Ai, ai. Vamos voltar. Agora eu sou mestre do parkour. Desculpa por essa violência, viu, pessoal? É o raid do Jazz. Acho que vocês nunca viram o raid do Jazz. Mas agora vocês viram. Opa, vamos depositar aqui mais Gold Nugget. Vamos tentar dormir. E eu não posso. Vamos seguir em frente, então. Vamos colocar aqui a alavanca, certo? E abrir a porta. E, opa, temos vaca aqui. Temos vaca ali. Temos vaca pra todos os lados. É, a gente tá na base das vacas, certo? Vamos começar por essa aqui. Vamos ler. A vaca fala, ei, como você conseguiu chegar aqui embaixo? Eu falo que eu vim a mando da galinha rei pra resgatar Hans. Hans aparentemente é a galinha, tá, pessoal? Uma galinha sequestrada. Foi sequestrada, certo? Eu tenho que buscar ela. Tá, beleza. A vaca fala, epa, olha o que a vaca falou. Você sabe por que a gente pegou a galinha Hans? Vamos ler a história completa. Pessoal, eu dei uma pausa aqui só pra eu poder ler com mais calma a história e olha que interessante. Temos uma reviravolta aqui, cara. A vaca me falou que aqui eles têm uma vaca rei e uma vaca rainha também, assim como as galinhas. E aparentemente, a vaca rainha, que se chama Daisy, foi sequestrada pelas galinhas a troco de nada. Ela tava no campo lá, de boa na lagoa. E as galinhas vieram atacando ela, cara. Então parece que as galinhas é que são as vilãs da história. E eu matando um monte de vaca por causa de vingança. Eu sou um péssimo ser humano. Vamos vir aqui primeiro nesses baús, pessoal. Opa, Gold Nugget. Tem alguma coisa aqui? Não. Tem alguma coisa aqui? Não. Vamos conversar aqui com essa vaca aqui. Opa, essa aqui é a vaca rei. Vamos ver o que ela tá falando. Eu vou ler bem rápido aqui, pessoal. Caraca, é que ele tá explicando, olha que viagem isso aqui, pessoal. Ele tá falando que aquela galinha rei, na verdade, é um robô. Ela falou assim, cara, você não percebeu o tamanho dela? A galinha rei é um robô. Que isso, cara? E eles sequestraram a vaca Daisy mesmo. Vamos ver aqui embaixo. Aqui são as celas, né, da prisão. Ah, aqui, a vaca inclusive fala assim, ó, espero que você consiga encontrar a rainha Daisy. Mudança de história então, pessoal. Aqui a galinha sequestrada. Me tira ele daqui agora. Que treta. Mudança de história, pessoal. Na verdade, as galinhas são vilãs e as vacas são inocentes.
Então eu vou ficar por aqui hoje, pessoal, porque a nossa missão continua. Aparentemente eu tenho que voltar pra saída da entrada, na verdade, da base das vacas, que tem uma saída secreta por lá, na lateral. Então a gente vai procurar no próximo episódio e a gente vai ver o que acontece, porque, né, mudança de roteiro. As galinhas que são as vilãs agora. Então se você curtiu e quer ver a continuação desse mapa, deixa seu like, seu favorito, compartilha esse vídeo, porque ajuda demais a divulgar o canal, pessoal, ajuda muito mesmo. E não se inscreve, brother, se inscreve pra gente saber o que vai acontecer no resto dessa história, beleza? Até a próxima, pessoal. Falou e fui. Tomara que não tenha mais parkour. Fui, pessoal. Falou!